Onde que a gente tá? Em Faro. Olá, eu sou Patrícia. E eu sou o William. Esse é o canal Patrícia Viaja. Sejam bem-vindos. Estamos em Faro. O tempo não tá bom. A gente chegou no aeroporto às 3 da manhã. Conseguimos chegar no hotel às 4h30. Aqui em Faro a gente só ia pernoitar, conhecer alguma coisa agora pela manhã e já seguir para Albufeira, que é a nosso destino mesmo aqui no Algarve, onde a gente vai ficar uns 3 dias. Só que tava fazendo sol, mas o tempo virou, agora vai chover todos esses dias, mas está um pouquinho mais quente do que em Londres, está fazendo uns 15 graus aqui, então dá para ficar com um pouco menos de roupa. Bom, vamos visitar 3 pontos turísticos, conhecer e mostrar para vocês. Não tem muito ponto turístico aqui em Faro e eu não entendo porquê, se é tão caro a hospedagem aqui se não tem muito ponto turístico. Mas, enfim, seguimos com a greve dos caminhoneiros e o combustível está se esgotando em vários lugares de Portugal. A gente deu muita sorte, na verdade, de conseguir chegar, porque o nosso avião abasteceu na Espanha. Então eles conseguiram chegar lá em Londres. E aí lá abastecer de novo e vir pra cá. Agora, eu não sei como que eles vão sair daqui. Tinha vários aviões estacionados no aeroporto que provavelmente já não tinha combustível pra eles, né? Mas é isso aí. A gente está em abril de 2019, você não está entendendo nada, pesquise as notícias sobre a greve dos caminhoneiros aqui em Portugal. O que eu ia falar? Se inscreva no nosso canal, clique em curtir, compartilhe esse vídeo com outras pessoas que querem conhecer Portugal.